Não estamos a fazer nenhuma comparação de como deves calcular, não é? Ah pá, isso é muito importante. Vocês é uma categoria importante, não é? Melhores negociais. Muito importante. Ou como é conhecido em alguns meios, melhor escritório. Melhor escritório, exatamente. Bem, as melhores condições de higiene são muito valorizadas pelos festivaleiros. Andamos sempre à procura da melhor casa de banho, não é, Diogo? Sim, principalmente vocês, não é? Meninos, sempre. Melhor casa de banho, mais confere, de sei todas de cor. Olha, nesta primeira edição dos Portugal Festival Awards vão ser premiadas as melhores casas de banho dos festivais de música do nosso país. Então, nesta categoria foi também votada pelo público, sendo que os seis festivais mais votados foram Festival Maré de Agosto, Indie Music Fest, Milhões de Festa, Ótimos Alive, Ótimos Primavera Sound e SWR Barroselas Metal Fest. Agora é contigo, João. E o melhor escritório é... Ótimos Alive. Salve de palmas. Muito obrigado, isto é um prémio que não se deve dizer muito, mas acima de tudo é um reconhecimento público. Eu acho que em todas as áreas de negócio, quem recebe público deve tratar bem o seu cliente e, portanto, é um prémio muito mais importante do que muita gente possa pensar. Significa que pensamos muito e quando queremos que um consumidor nosso fique no festival 7, 8 horas, obviamente que talvez isto, para além da música, seja o mais importante, as melhores casas de banho. Muito obrigado. Parabéns. Gela, obrigada. Até já.